Mais um dia nos reunimos para juntos fazermos a nossa novena dos 9 meses com Maria, a novena da Anunciação ao Nascimento de Jesus. Meu irmão, minha irmã, vamos juntos iniciar essa novena invocando sobre nós a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Peçamos também que as luzes do Espírito Santo possam iluminar as nossas vidas e iluminar também toda a trajetória dessa novena, até o Natal. Mas ninguém me quer acolher. Ano 0. Acordamos um pouco mais tarde e logo em seguida seguimos em direção de Belém. Fica mais ou menos uns 15 quilômetros de Jerusalém. Essa trajetória nos deu segurança, pois não é tão deserta. Encontramos gente circulando todo o tempo. Eu sinto que Jesus nascerá por esses dias. Novamente senti contrações, mas nada muito forte. Nem comentei com José. Aceleramos o passo e chegamos à noitinha na cidade. José tentou encontrar uma pousada, mas a tentativa foi em vão. A cidade está cheia de gente. Saímos um pouco do perímetro urbano e encontramos um estábulo. Foi a nossa salvação. Decidimos pernoitar aí. O seu coração é o lugar onde José e Maria pedem para dar a luz a Jesus. Eu convido você, neste momento, a rezar comigo a oração da gravidez de Maria. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundaste o seio virginal de Maria e a escolheste para ser a mãe de Jesus, nosso Salvador, eu te louvo e te agradeço por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Sei que minha vida é regida pela tua providência. Da mesma forma que chamastes Maria para uma missão tão importante, também me chamas para cumprir os teus desígnios. Quero ser fiel a ti, a exemplo de Maria que gerou o Verbo por 9 meses. Também quero gestar o teu filho em meu coração até eu poder dizer como o apóstolo Paulo: já não sou eu quem vivo, é Cristo quem vive em mim. Nesta novena, em que eu acompanho diariamente os 9 meses da Virgem Imaculada grávida, eu te peço a graça. Peça neste momento, no silêncio do teu coração, a graça que você tanto precisa. Eu confio, amo e espero, assim como tua serva, Maria Santíssima, Mãe de Jesus. Amém. Nós estamos encerrando mais um dia da nossa novena, acompanhando a gestação de Nossa Senhora. Eu convido você a rezar comigo, neste momento, um Pai Nosso, 3 Ave Marias e um Glória ao Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo,
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que por intercessão de Nossa Senhora Grávida, desça sobre você e toda a sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. E amanhã eu espero você novamente para juntos continuarmos a nossa novena.